Senhora Presidente, Senhora Presidente, Senhoras e Senhores Deputados, Senhores Membros do Governo, na conclusão deste debate há pelo menos quatro tópicos que temos que lhe dizer, Senhor Ministro, antes de entrar na minha intervenção final. É óbvio que o abandono escolar abrandou, Senhor Ministro, e abrandou porque o Governo Socialista tornou obrigatória a escolaridade até ao 12º ano. E esta é a verdade. Mas sobre o abandono escolar precoce, senhores deputados, não escondam os números. A verdade é que nos últimos 3 anos desacelerou aquilo que vinha a ser uma quebra sistemática no abandono escolar. Sobre o inglês, senhor ministro, o inglês estar integrado no currículo desde o primeiro ciclo, como percurso curricular contínuo, a nós não nos causa nenhuma estranheza, nem estamos contra. Mas a verdade, senhores deputados, é que a moeda de troca, senhor ministro, não pode ser haver menos 600 escolas a ensinar inglês no primeiro e segundo anos de escolaridade. Há menos 40 mil alunos. A verdade é que não pode haver menos 200 escolas a ensinar inglês aos alunos do 3º e 4º anos de escolaridade, ou seja, menos 25 mil alunos, num total de 65 mil alunos que estão fora do sistema de ensino de inglês. E por isso, senhoras e senhores deputados, senhores ministros, terceiro tópico, os professores têm sido por si desvalorizados, por esta equipa do Ministério da Educação, desvalorizados. E o Sr. Ministro vem hoje falar em formação contínua dos docentes, mas a verdade é que o Sr. Ministro destruiu a formação contínua dos docentes. E último tópico, Sr. Ministro, o rigor. O rigor não é o rigor do Sr. Ministro Nuno Crato, o rigor da reguada, o rigor dos exames, o rigor da avaliação pela avaliação, o rigor com exclusão e injustiça social. O rigor é aquele que todos nesta Câmara reclamam, à exceção das bancadas da maioria, e que lá fora todos reclamam também. Reclamam condições de trabalho para poderem dar sucesso aos nossos alunos, sucesso escolar e condições para ensinar uma geração que está à espera de contribuir para o futuro do país. Mas, Senhora Presidente, senhores e senhores membros do Governo, senhoras e senhores deputados, o que este Governo está a fazer à educação reduz-se a uma operação aritmética, a da subtração. Desde que o Governo tomou posse, há menos professores nas escolas. A austeridade privou o sistema educativo de mais de 25 mil professores, com consequências devastadoras no apoio aos alunos. Há menos alunos a ter sucesso escolar, logo a partir do primeiro ciclo. 10,5% dos alunos com 7 anos chumbam neste momento. No 3º ano de escolaridade, a taxa de retenção duplicou para os 5,8%. E, globalmente, a taxa de retenção do ensino básico até ao 9º ano voltou em 2012-2013 aos 2 dígitos, coisa que não acontecia desde 2006 e está nos 10,4%. 6º ano de escolaridade, houve 7,9% de taxa de retenção na escola pública em 2011, 2 anos depois, 16,1%. São números do INE e números do Ministério da Educação que o Sr. Ministro aqui hoje não quis dizer. Há menos adultos em todos os níveis do ensino público. Tínhamos um modelo de formação das novas oportunidades, designadamente com os RVCC, mas a atitude ideológica conservadora deste Governo e do Ministro da Educação levou à extinção de um modelo apreciado e debatido no exterior, fora de Portugal. Venceu, por isso, ao abandonar-se, há hoje menos 75% de adultos a poderem frequentar formação, venceu o preconceito deste Ministério da Educação. Para onde quer que nos viremos, senhores deputados, bem podem os senhores deputados gritar: há menos escola pública hoje e há menos educação em Portugal do que havia há 3 anos atrás.
E Portugal desinvestiu na educação porque atingiu um patamar tão satisfatório que obrigava a que os recursos fossem para outro lado? Não. A população portuguesa é a que tem a mais baixa escolaridade de toda a União Europeia. Não. A percentagem de jovens que não conclui o ensino secundário é muito mais alta do que no conjunto da União Europeia. Portugal desinvestiu na educação porque neste governo a orientação geral pela austeridade se casou com um ministro que adotou uma ideologia retrógrada que tem na sua cabeça a escola de há duas gerações, boa para poucos, má para muitos, inexistente para outros tantos. O mais grave resultado desta atuação deste Ministério traduz-se no insucesso escolar. As políticas educativas existem para promover o sucesso escolar e a igualdade de oportunidades, mas os resultados do insucesso escolar têm origem nos seguintes fatores. 1. Um programa ideológico, seleção escolar precoce, desqualificação do ensino público, mais do que a falta de recursos financeiros, foi a opção ideológica, o ir além da troika, a ausência do impulso reformista, o ataque sistemático ao pensamento e à formação educacional, designadamente de adultos. Em segundo lugar, senhores deputados, a cultura dos exames. A cultura dos exames não melhorou os resultados, como é sabido. O que precisamos é de mais apoio aos alunos, mas os senhores acabaram com todos os programas que davam apoio aos alunos com maiores dificuldades. Mas também se explicam pelas opções de austeridade, cujos efeitos se fizeram sentir muito duramente entre os alunos de famílias social e economicamente mais desfavorecidas, que passaram a chegar às escolas... Queira concluir, senhora deputada. Termino, senhora presidente. Mais desfavorecidas passaram a chegar às escolas em piores condições para uma aprendizagem de sucesso, seja pelo desemprego dos seus pais, da redução e desaparecimento dos apoios sociais ou da degradação evidente dos agregados familiares. Como também disse David Justino, e não sou eu, mais importante a fazer não é sobre a escolaridade obrigatória, mas sobre a cultura de retenção que existe. E como tem afirmado Ana Maria Bettencourt como Presidente do Conselho Nacional de Educação, entre 2009 e 2013, apoiada em numerosos estudos científicos e consensos obtidos, num órgão de grande pluralismo, é preciso intervir. Rapidamente, Senhora Presidente, o fruto deste Governo, neste capítulo, é um retrocesso colossal, o maior retrocesso desde o 25 de Abril. O abandono da educação de adultos. Queira mesmo concluir, senhora deputada. Vou mesmo terminar, senhora Presidente, para dizer o seguinte. Este Governo acha que quem é pobre não precisa de muita educação. Que quem tem dificuldades de aprendizagem precisa de ser retido e não apoiado. Que quem encontra precocemente dificuldades no ensino vocacional de segunda escolha e fraca qualidade é suficiente. Que acha que quem vai para o ensino profissional não precisa de sólida cultura geral. Acha que quem não estudou, os senhores e esta equipa... Queira concluir, senhora deputada. Quem não estudou quando era novo e, segundo dizem, insuspeito ao CDE, quem chumba e abandona, provém, na maioria dos casos, de famílias pobres, não merece que o Estado se esforce que estude em adulto. A coerência... E a visão deste Governo é uma ameaça. O Portugal dos salários baixos, das desigualdades e das profundas desigualdades. O que precisamos é mesmo de um compromisso, de um acordo estratégico, de um acordo estratégico para as qualificações, de um acordo estratégico para as qualificações e de um Governo que volte a ter paixão pela educação.